saber o que comer na diabetes, e con acento importante para manter a taxa de azúcar no sangue sempre constante, evitando a hipoglicemia e a hiperglicemia. De esta forma, na diabetes, e con acento, recomendado comer alimentos ricos en mano fibras en mano todas as refeições, pois estes alimentos ajudan a controlar a concentração de açúcar no sangue, evitar ao máximo os alimentos ricos en mano gordura e açúcar, pois aumentan os níveis de açúcar no sangue, e, consequentemente, pioran a diabetes. Antes domingo exercício físico, também, e com acento, importante comer, para que o açúcar não baixe muito. Veja, o que o diabético deve comer antes domingo exercício. Alimentos que deben ser ingeridos, frutas que deben ser ingeridas. A tabela a seguir orienta o paciente con diabetes sobre os alimentos que deben ser ingeridos e evitados. 2 puntos: comer na o comer evitar legumes, frituras como risole, coxina, pastel, bife a con acento grave, milanesa, ovo frito, batata frita, salgadinos asados como masa folada, arroz branco e batata, frutas como masa, pera, laranja, uva, melancia, melao, siempre con cascafrutas, como tamara, figo, coco, frutas enlatadas, como figo e pesego en mano caldas, compota, cereais integrais, como muesli, semana, azúcar, linaza, chía, coma gordura vegetal, dulces en mano geral, pipoca doce, pipocas salgadas, carnes magras, como frango, pexe, coelho, frutos domingo marinchidos, embutidos, como toucino, linguiça, salame, mortadela, presunto, vana de porco, carne de porco, carbohidratos complexos, como pao, bolo o biscoito integral, carbohidratos simples, como bolo, pao branco tipo pao francés, biscoito doce, biscoito recheado doce, cereal y asado sante, stevia y azúcar, mel, azúcar mascabo, melado, caldo de cana adoçante com aspartame, como o cereal, por exemplo queijo branco, queijo cottage, creme de leite, manteiga, queijos amarelados, requeijão, queijo em mano, creme, como Filadelfia, água, suco de fruta natural, bebidas alcoólicas, sucos industrializados e refrigerantes, sucos e refrigerante, diet leite, yogurte desnatado, leite, yogurte integral, yogurte grego. E, muito importante que o diabético saiba ainda que nao, e con acento, porque un determinado alimento está liberado para consumo que ele poderá exagerar na dose. O ideal é con acento comer sempre pequenas porções de alimentos e comer sempre no mesmo horário, evitando ficar muito tempo semana a comer nada. As frutas permitidas na diabetes não devem ser consumidas isoladamente, mas sim acompanhadas com outros alimentos e, de preferência, no final de uma refeição principal, como almoço ou jantar, sempre em mano pequenas porções, que correspondem a cerca de 100 gramas de fruta. Veja também 9 dicas para cuidar da criança com diabetes. Ponto: pode comer doce na diabetes? Cerrar interrogação. Não, se pode comer doces na diabetes, pois eles contêm grandes quantidades de açúcar, o que faz a taxa de glicose subir e a diabetes ficar descontrolada, aumentando o risco de dificuldade de cicatrização, cegueira e problemas cardíacos, por exemplo. Contudo, uma vez ou outra pode-se comer algum doce diet. Ponto: veja uma lista completa de alimentos ricos em mano açúcar que deve evitar. O que comer para baixar a diabetes? Para baixar a diabetes, recomenda-se comer alimentos ricos em mano fibras em mano todas as refeições, e comer sempre de 3 em mano 3 horas.
Além disso, é com acento importante verificar diariamente a taxa de glicose no sangue e tomar os remédios indicados pelo médico. Assista ao vídeo e veja como deve ser a dieta para diabetes.